Ahora sí, ¿eh? Bueno, me vas a ver. ¿Qué haces? ¿Bien? Ahora sí quiero ver esto. ¿Cómo se lo como é que tá? Mas bem? Tudo ótimo, você vem? Ó, 5-5. Oi, tudo bem? E uma história aí pra nós aí, uma dança. Ei, não firma ele, irmão! Não firma ele, irmão! Ah, pode não? Eu faço comigo, você. Eu tô no dia, foi no bem. Isso é. Foi bem, foi bem. Horrível, muito ruim, muito. Eu